Aí mesmo, Kleber, estica o braço, chama passando, ele aí. Tá? Vou jogar passando. Pode jogar que vem 10 livros, tá? Saiu? Não, não. Ficou muito pra dentro, cara. Na batida lá. Vai lá perto do 2 lá, ó. Vou ligar pro Thales. Vou ligar pra avó. Devagarzinho, vamos ver, Marcelo. Só o taquinho. Longe, hein, Lico? Vai dar tiro pro 7. Tá bom, Lico. Isso! Legal.
passar, não. Duas lá no gueto, ó. 7 e 5. Atenção, o proprietário do Toyota Yaris prata. O vidro está aberto. A placa é FUX0H93. Ela vai pular, Taú. Cuidado que ela vai pular. Sua mira? Hã? Na minha. Na sua? Na minha. Vai, Giovanni.
Pitbull, por favor. Bolinha pra direita. Falou um cara lá, vamos ver se ela vai pegar. Levinha, você pegou, vai sair. Saiu. 7-9, 7-9. Vamos dar
Sai pra fora, hein? Vamos terminar aqui. Não sai, tá? Você não sai, não. Vai, Dilma. Weber. Melhor é ficar dentro do que fora. Vamos dominar esse espaço do campo aqui, ó. Vamos tomar a conta. Vamos embora. Pegou. Ótima bola! O globo, gente! O globo! Valeu, Brunão. Valeu, Brunão. Beleza, Brunão. Vai no 8. Não, vamos no 8. A 5, depois você vai na 1. Na pista 5. Isso! 3. Ele não alcança o 8? Não, até o 8. Depois do 8. Ai. Calma, Gão, calma, relaxa. Tati 8. Faz sua mira, ele tá batendo diferença. É, faz sua mira aí, Renato. Vamos lá que você tá certo. Ô, Hugo! Vamos lá! Onde vai, Thiago? Perfeito, ótima bola. Vai vir.
ela vai vir, garoto! Olha! Vai buscar, ah, hein? Ô, mano, tem que bater no canezinho pra dar cicatete no um. Aquele outro bola saiu do anão, que saiu no teu taco, ela saiu torta, cara. Ela me direitou. Do Palmeiras não tem mundial. Eu sou santista. Não, eu era, cara. Eu não ligo esse negócio de futebol. Tem. Calma, calma. Ó, o 4, vamos mandar ele. Ó, 6, manda ele aqui, ó. Vai ter que deixar aqui, gente. Ó, não tira, hein? Não tira. Pô, põe alta, põe grossa ali, só pra dar mira de uma bola pra ele, tá? Atenção, a estande da Sever Setúbal, em parceria com o Termas de Jurema, realizarão um sorteio de 3 dias de cortesias para um casal mais 2 crianças até 12 anos. Para participar, dirijam ao estande de preencher o cupom. O sorteio vai acontecer hoje às 15 horas. Ele vai bater o 8. E vai mandar aqui, ó. Olha, ó, vai bater o 8, esse aqui, ó, na frente do 8, aqui, ó, pra ele vir ver. Boa não, garoto. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos, vai. Atenção, foi achado uma caixinha com remédios. Está aqui na área de concentração e som. Por favor, retirar aqui. Vai dar.
Atenção, nas telhas tem um stand do Pan-Americano que está vendendo camisetas do shoulder bag, vulgo bolsa de ambos estão custando R$60. Quem estiver interessado, por favor, ir. Agora, para essa rodada, sexta rodada, todas as quadras da categoria sênior terão uma pausa de 30 minutos, ok? Enquanto as quadras da categoria livre irão jogar agora.